É um certificado ilustrativo, mas tá vendo aqui, ó, a logo da semana, o meu nome, aqui de forma ilustrativa o CPF, a declaração de que eu concluí com 100% de aproveitamento, os conteúdos programáticos do curso, a data de emissão de certificado, os campos de assinatura, aqui tem a minha assinatura, né, que eu sou diretora pedagógica da rede, e aqui tem o campo para a sua assinatura. Gente, esse quadriculadinho aqui do cantinho é o QR Code. É ele que possibilita a verificação de autenticidade do seu certificado. Se você for apresentar em algum processo seletivo, por exemplo, quando alguém posicionar a câmera de um celular, de um smartphone, para esse QR Code, será redirecionado para uma página na internet onde vai aparecer uma cópia do seu certificado e uma declaração de que ele é verdadeiro, de que ele é autêntico. Para isso, claro, você precisa providenciar uma boa impressão do seu certificado. Eu recomendo a todos que estão concluindo a formação que façam o download do certificado em PDF. Quem está usando o celular, não deixa o arquivo só no celular. Salva num pendrive, manda para o e-mail, salva no computador, tá? Mas importante também imprimir, gente.